E fala galera, beleza? Canal Lost Play na área com mais um vídeo de. Que nós estamos com o vídeo de Farm Simulator 2015. Nós estamos aqui para trazer a coletadeira aqui, 6 usando Caio Cola aí, tá ligado? Estamos aqui com a plataforma de milho dela, ó, tá flutuante, ó. Vamos lá que nós vai estar tá colhendo. Deixa eu baixar um volume desse negócio aqui, que perdendo meus ouvidos aqui. Eu tô deixando ela na descrição. Beleza? A 6200 dele aí, vai estar tá na descrição do vídeo, você está baixando, então vamos que vamos. Ó, mas já tá cheia lá, é duas coletadeiras, galera, são uma delas é com gabinha, a outra sem. Mas tem dois tipos. Então vamos que vamos. Bem bacana, são show de bola pra caramba. Por que tu quer descarregar? Descarregue. Vai descarregar aqui não. Descer aqui pra ver. Vamos ver se descarrega lá na Scania lá. Essa aqui é sem gabina, ó. Funciona 100% ela, velho. Funciona a regulagem da plataforma pra baixar ali o Morinete. 6200, sensacional. Faz muito tempo que eu não trago Farm Simulator 2015. Se vocês gostarem, eu vou estar trazendo uma série aqui nele de novamente. Achei essa aqui, nem tá. Vamos descarregar aqui, ó. Aqui é com gabinada. Muito top mesmo, galera, ó. Sensacional ela. Tem sujar. Vou tá mostrando aqui, ó. Ela abre as tampas laterais. Tampa laterais. E abre a porta também. Quando você desce aqui, ó, a escada baixa. A escada fica, né, baixada. Mas na hora que você monta nela, automaticamente a escada já levanta. A portinha ali tá aberta, ó. Fechar ela. O cano tem que estar aberto. Vamos descarregar aqui. Um top mesmo, galera. Esse mod do Caio Cola aí é sensacional também. Faz muito tempo aí que eu pego um mod dele para apresentar também. Essa colheita aqui é trigo, né? Se não tiver errado, isso aqui é trigo. Nossa, tá diferente, velho. Costumava jogar só FS17, agora você pega o 15, nada a ver. A água muda totalmente aí. Nossa. Oh, caramba, eu esqueci aqui, ó. Mudando aqui. Agora sim. Vou pegar aqui, ó. A de capota aqui. Mas são bem boas, galera. São do topzera, ó. Os faróis aqui fumega. 6200. Meu pai tava aparecendo. Meu pai tava 2200. O Caio Paulo, eu vi que ele tava fazendo a 2200 também. Não vi aquela 2200 sair, não, hein. Ia ser massa isso também, ela. Vamos aqui, vamos aqui, que eu quero ir comer poeira aqui um pouco. Vamos
Comer um pouco de poeirinha aqui. Essa aqui também, ó, abre as tampas. As duas tampas. Laterais. Essa aqui só não abre a porta porque não tem a Gabi, né, galera? Não tem como abrir a porta essa daqui, né? Tem lona. Dá pra colher com a loninha aí também, ó. Eita, ó. Loninha vermelha do Natal, ó. Loninha vermelha do Natal. Bom, se chover, né? É. Criei uma página agora novamente, galera, do canal aqui. Vocês vão lá e curte aquela página que vai estar aí na descrição aí também, velho. A fanpage aí. Novamente, hein? Estampa aí também aqui. A fanpage do canal. Vamos que vamos. Se eu não me engano, o Caio Paulo tem um canal também. Vou estar deixando na descrição pra vocês irem diretamente lá pra baixar um mod dele. Que essas duas lindas 6200, véis. Então vocês não esquecem de deixar seu like maroto nesse vídeo e comente. Quero voltar a volta do FS de 17, tá ligado? Isso quer que eu volto. O FS 17 não, véio. FS 15, né? Eu vou estar fazendo a volta, eu vou estar escolhendo uns mods legais, sensacionais, para trazer aqui para vocês. Beleza? Deixa eu colocar isso aqui para colher aqui o funcionário. Aqui é o Crozesvildo, ó. O Crozesvildo, ele tá na Sengabine, né? Que ele é funcionário novo, ele tem que comer poeira. Não tô entendendo porque ela não tá colhendo completamente, não tá indo. Mas enfim, você tem que correr. Aí, ó. Aqui é o Crozesvildo, ó. O Crozesvildo tá na coeta. O Crozesvildo tá na gabinada e o Crozesvildo tá lá, ó. Sem gabine. E nessa colheita de trigo aqui, ó. Crozesvildo. Eu sou Crozesvildo. Sou Crozesvildo, ó. Crozesvildo. Só faltou ela ser pneu balão, né, galera? Ó, você pegar um terraço com ela aqui, ó. Você capota, você vira piroletas. Você vira mortais e, né, cai com a cabeça no chão, explode, morra e, né, foda-se. Ô, pera na minha cara, não. Ficou massa esse game aqui da poeira aqui, ó. Ela joga bastante, hein. Sem Gabi não pode correr atrás dela, não. Ó. Ela é pneu fino, ó. Tinha que ser um pneu balão. Um balãozão. Pneu balão. Pneu balão ia ser melhor. Vou estar plantando um milho para testar as plantaforma também. Em outros vídeos aí, se vocês curtirem. Então vou estar testando a plantaforma de milho dela. Então, vocês não esquecem de deixar seu like maroto e se inscrever no canal e assinar o sininho para ter vídeos novos todos os dias ao 12:30. Beleza? Falou, tamo junto e é nóis. Fui.